puxando o outro. Assim sempre será. Nosso amor eterno, como seu irmão. Só do amanhecer, eu e você. Eu e você, noite sem lua. Como brilha o sol no azul sem fim, como um farol. Vejo você, meu grande amor, brilhando em mim. Assim vejo você, meu grande amor, brilhando em gente, a gente quer falar agora de uma campanha que a gente está fazendo. Na verdade, é muito importante que você dê atenção para esse momento. É uma campanha Cure a Sofia. É uma campanha para ajudar a Sofia, uma menininha que tem AMI. AMI é uma doença raríssima chamada atrofia muscular espinhal. Veja só. Você sabia que o custo do medicamento dela, não é engano, não. É isso mesmo. É de 12 milhões de reais. 12 milhões de reais. Está sendo feita uma campanha que você pode nos ajudar e ajudar a Sofia pelo Instagram, @cureasofia. Somente com este remédio, que custa 12 milhões de reais, a Sofia tem condições de sobreviver. Somente com esse remédio. Por isso, você pode entrar no Instagram, @cureasofia, tá bom? A gente apelida ela, cada semana ela tem um apelido diferente. Ela é, uma hora ela é a Jabubim, ela já foi o hambúrguer com queijo. Os filhos pra gente, na verdade, sempre ia compor a família e ia ser uma parte muito importante da nossa vida. Ah, com 3 meses ela vai começar a levantar o bruxo, com 4 meses ela vai sentar. E, enfim, começamos a perceber que é o contrário. A Sofia era muito calminha, a Sofia não se mexia muito, ela não tinha movimento nas mãos. E o principal, que era o bruxo dela, ela não conseguia segurar o pescocinho. A gente tentava pôr ela sentada, mesmo que encostada, e ela caía. Hoje, depois que a gente recebeu o diagnóstico de AMI, a gente sabe que é uma doença degenerativa, que diariamente a Sofia tem perda de neurônios motores. Tudo que a gente fala de musculatura, ela vai perdendo. Então, por isso que perde, além dos movimentos, perde essa questão de deglutir, de poder comer sozinha e depois respirar sozinha. Quando a gente descobriu que o medicamento custava 12 milhões de reais, que era o medicamento mais caro do mundo, e assim, é um dinheiro que a gente não tem, e como chegar nesse dinheiro, né? Como? E quando o médico, eu recebi essa notícia referente à Sofia,
ali me faltou o chão. Eu não posso fazer nada. Quando eu descobri, eu morri um pouquinho, né? Foi, assim, muito difícil, porque... uma notícia dessa... O médico, no começo, ele foi bem rigoroso para nós. Falou que tudo que a gente pudesse fazer teria que ser rápido. Graças a Deus, é uma doença que tem tratamento, né? Por isso que a gente está correndo. A campanha Cure a Sofia começou eu e minha esposa. Estendemos para 2 amigos. Quando fomos ver, tinha 4. Nós não estávamos mais dando conta. O telefone não parava de tocar. Eu falei para o Alex, se a gente atingisse 12 milhões de pessoas e cada um desse R$1, a gente ia conseguir os 12 milhões. A gente está pedindo para doarem vida, doarem esperança para nós, né? Ajudarem o Cure a Sofia a chegar até o medicamento que ela precisa para ter uma vida. E o primeiro passo é atrás do medicamento que pode não deixar com a doença. Fala pessoal, tudo bem? Convido a vocês a conhecer o caso da Sofia. Então, ó, tem a campanha Cure a Sofia. Eu quero muito que vocês participem. Olhem pela vida dessa princesinha linda e eu tô aderindo a essa campanha. Valeu? Grande abraço a todos e se liga no caso da Sofia. Vai contar para ela que foi uma história de sucesso, que foi uma história louca, mas que foi uma história de vitória, porque eu tenho certeza que a minha filha vai vencer o AMI. Fala galera, boa noite. Começando aqui. O pessoal assistiu o vídeo aí de entrada aí. Tá, gente? O pessoal que puder colaborar aí com as doações para Sofia, não importa o valor, tá? Pode ser qualquer valor aí, já tá bem compensado. E outra, se não tiver como contribuir com dinheiro, alguma coisa do tipo, compartilha esse vídeo aí, espalha, que lá na frente pode haver mais pessoas que tá ouvindo aí, beleza? Então, gente, é isso. Daqui pra frente, a gente vai estar passando mais sobre o caso dela. É uma menina que tem esse problema aí, que cada dia que passa precisa desse tratamento. E o tratamento não é muito barato, né? Você tem noção aí que o custo do tratamento fica em torno de 12 milhões de reais, tá? Beleza, gente, faz o seguinte. Manda uma mensagem aí, como é que tá o áudio aí, tá, gente? Se tá muito alto, muito baixo, se tá meio bugando aí, fala pra gente aí que a gente já tá no controle aí, beleza? Vamos de música aqui, vão tocando forrozão aí, tá? Depois a gente vai tá falando mais aí, beleza? Subora sim! Onde o shot assim?
Beleza, galera? Desculpa aí. Sempre há imprevisto no áudio, na imagem. Mas a gente já consertou aí, beleza? Pode olhar o áudio aí, como é que tá o áudio aí, beleza? E a voz aí, como é que tá? Como é que tá o som aí? E a produção aí, como é que tá o áudio da voz? Tá alta, tá baixa? Como é que tá? Simbora! Assim, ó. O amor de primavera não termina no verão. Do outono ele floresce, no inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil esquecer aquele amor, mas quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Que sai vestido quase sempre tem razão. A razão que sempre vence nunca teve coração. O amor é como um dia, é a luz da escuridão. De volta a alegria quando existe solidão. Traz de volta a alegria quando existe solidão. Oh, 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 oh. Ah.
gente? Sei que não é fácil, não. A gente regula de um jeito, quando vai ao vivo é totalmente diferente. Beleza? Valeu! Muito obrigado a presença de todos vocês que estão chegando aí. Gente, pode curtir, pode compartilhar, pode comentar. Você que não é inscrito no canal aí, se inscreva, ativa o sininho do joinha aí. Dá aquele like maroto aí pra gente, tá? Beleza? Como é que tá o áudio da voz aí? Melhorou? Melhorou o áudio da voz? Simbora! Você morava no meu coração, o tempo todo tinha chave em suas mãos, pra entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Muito obrigado a presença de todos vocês aí que tá chegando aí, viu? Pode curtir e compartilhar com os amigos aí. A gente tá dando uns besouros aqui, que Deus o livre. Mandar um alô, um abraço aí pra Selma Farias, lá de Garanhuns, no Pernambuco. A Tita Silva, valeu Tita, sempre tá com nós aí, também tem um canal no YouTube. O José Espíndola, valeu gente. Como é que tá o áudio da voz aí agora? Tudo bom? Não tá sobressaindo muito não? Tem que ver aí. Aí José Espíndola, dá um alô aí, como é que tá o áudio pra nós aí, seu cara? Não tô vendo nada. Tá tudo longe aqui. Mas é assim mesmo, gente. Vamos aqui de manhã aqui, brincando aqui um pouco, tá? O pessoal que tá chegando aí pode chegar e se aconchegar aí, beleza? A gente vai estar tocando muito forró aqui. Lembrando você que a gente tá fazendo essa live aí. É, pedindo a doação de todos vocês aí. É, se possível, pode ajudar de qualquer forma. Compartilhando, mandando para outros amigos. Digite hashtag Cure a Sofia, tá gente? Pessoal, lá você, na página no Instagram, no Facebook, lá você vai saber tudinho o caso dela. Lá tem várias formas também de você contribuir. A gente colocou aí no o print aí na tela para você estar vendo as contas de banco aí para estar doando. Pode ser qualquer valor, tá? Qualquer valor, não tem importância não. O importante é ajudar. Se você não puder ajudar de forma financeiramente, compartilha esse vídeo, vai lá no Instagram também, vai lá, compartilhe também o Instagram dela lá, que muitas outras pessoas vão ficar sabendo do caso dela aí já. Essa menina tá precisando muito, beleza? Vamos embora?
Mandar um abraço pro Modesto. Valeu, Modesto. Modesto lá de Marilena, lá. Muito obrigado, meu rei. A Marielle e a Maria. Valeu, Maria. Qual é essa Maria? Qual Maria? Tem várias Maria. Maria Silva? Então vamos... Simbora! Beleza? Mandar um abraço aqui pra Aldo Alves, aquele abraço. Sandra Leite, Alda Alves, aquele abraço. Sandra Leite, o Genilson e o Natan. Valeu, gente, aquele abraço. Eu queria muito agradecer vocês aí de todo coração, tá? Por vocês estarem me seguindo, compartilhando. Muito obrigado a todos, viu? Vamos tocar assim. E a galera vai vendo o áudio aí, vai falando pra gente aí, beleza?
galo em casa. Assim. Galo em casa. Fala que hoje eu não vou voltar. Fale que no hotel eu vou pousar. É muito tarde, a chuva não parou. Galo em casa, conte uma história e fale uma mentira. Fala que eu fiquei sem gasolina, que todo foi meu carro quebrou. Inventar uma viagem pra ficar com ela. Tô morrendo de saudade. Valeu, gente, mandando um abraço pro Modesto aí, pediu o Modesto tá pedindo aqui pra me mandar um abraço para os familiares, primos deles aqui da Gleba 15, falou, um abraço aí pro Negão, pro Ricardo, deixa eu ver mais, o Tuquinha, isso aí, gente, e o pessoal, tem muitos outros nomes aí, a gente na hora aqui acaba esquecendo. Mas, gente, muito obrigado pela presença de todos vocês que estão chegando aí, pode curtir com os amigos, compartilhar, lembrando, gente, que essa live aí, eu recebi essa notificação, fiquei sabendo do caso da Sofia através da Cláudia Macedo, que compartilhou uma mensagem para mim. Eu acho que foi segunda para terça, uma coisa assim. Então a gente já tinha essa live encaminhada. A gente falou, né, vamos tentar publicar, vamos tentar ajudar o que a gente pode. E conto com a presença de todos vocês aí. Aqueles que não puder doar em condições financeiras, pode compartilhar o vídeo, dedicar para um amigo, para um parente, tá bom, gente? O caso dela é uma doença muito gravíssima, entendeu? E então a gente tá pedindo essa ajuda. E se você quiser saber mais sobre isso, vai lá no Instagram, hashtag CureAsofia. Pode pesquisar aí no Google também, que vocês vão achar lá, você vai conhecer mais sobre ela. Né, os familiares dela lá, explica tudo certinho. Lá tem dados bancários lá para você fazer depósito também, tá bom? Vamos tocando em frente aqui, beleza? E como é que tá o áudio aí? Esse áudio é bem complicado, tá bom? Cadê o José Espíndola? Ele manda, de vez em quando ele manda para mim. Ô, José! José Espíndola! Manda um alô aí, vê como é que tá o áudio, a voz tá alta, baixa. E aqui ao vivo é assim mesmo. Aqui não tem enganação, não. Aqui ela é bruto. É bruto mesmo, é bruto. Aqui você vê que não tem enrolação, não. Aqui não tem playback, aqui não tem nada. Aqui tem que fazer ao vivo mesmo, senão enrosca. Ó, enrosca tudo. Outra vez, bebo outra vez.
chorou a grita, começou a batucada, a versão sabe com tudo, todo o povo aplaudindo. Deixa o balanço da cebola, a demanda traz só uma levada com a cara do Brasil. Mas que doideira, chega a levantar a poeira, quando o fole e balança, ninguém para de dançar. Eu pego a perna na fratura da menina, eu rala, rala, bola e bola, até a festa acabar. Chora, ganha, entra, vamos balançar. Eu bato cada mão, vamos balançar. Muito obrigado pela presença de todos vocês aí, pessoal que tá chegando. Aquele abraço todo especial aí pra vocês aí, valeu? E aqui ao vivo é assim mesmo, gente. Vamos embora. Simbora sim. Me ligou e por telefone ela chorou.
mais uma. Valeu, gente. Mandar um abraço pro Márcio Silva, o Paulo Silva, Diego Coimbra, isso, de Morungaba, São Paulo. Mandar um abraço pro meu amigo Duda, lá de, lá da Bahia, da cidade de Maracá. Oh, toda hora eu esqueço aí. Macajuba. Maracajuba é lá de Mato Grosso do Sul, onde tá o Marcos. O Marcos e o Ricardo. Beleza, gente? Quero agradecer aqui também o apoio, o patrocínio do Maninho Motos. Valeu, Maninho Motos. Obrigado aí por acreditar no meu trabalho. Tamo junto aí, misturado. Mandar um alô também. Patrocínio aí do Denilson Frete, de Euclides da Cunha Paulista. Você que tá precisando do frete aí, de qualidade, de transporte aí, fazer mudanças aí e tudo mais. Frete normal. Posso chamar aí o Denilson lá de Euclides da Cunha. Isso aí eu confio, que isso aí faz frete pra mim aí sempre. Às vezes quando nós tava tocando baile, sempre fez. Cara ótimo. Serviço de qualidade excelente. Tá, gente? Muito obrigado. E não se esquecendo a vocês, mais uma vez aí, pedindo a todos vocês, na tela aí do seu celular, da televisão, tá aí os números das contas bancárias aí, tá, gente? Pessoal, acesse lá o Instagram, vai lá, pesquisa lá e digite hashtag Cure a Sofia. Vai lá saber mais sobre o caso dela lá, viu, gente? Ela tá muito precisando. Manda um abraço pro Diego Coimbra e Jefferson Bodão. Isso aí. Beleza, gente? Aquele abraço, pessoal chegando aí agora. Simbora! Rocinho, quem lembra dessa? O rio transbordou, meu bem não voltou, eu fiquei aqui. E a chuva passar, ela não voltar. Tomar uma água aqui, galera. Tem mais recado aí? Maninho Motos, aquele abraço, Maninho Motos. Valeu, gente, pela força aí, viu, Maninho? Obrigadão. Tamo junto e misturado, Maninho Motos. Valeu, gente. Aquele abraço, pessoal que tá chegando aí. Pode curtir, compartilhar, mandar aquele alô aí, a gente pode estar falando aqui, beleza? Tchau, tchau, tchau! Manda. Tá, beleza, daqui a pouco a gente vai estar tocando ali. Pera aí, vamos ver aqui. Vamos tocar ela agora. Vamos tocar essa daí. E aqui é assim mesmo, gente. Ao vivo aqui, a gente tá montando aqui na estrutura ainda. Tem alguns problemas aí técnicos aí. A gente vai estar resolvendo aí. Nas próximas lives aí, a gente vai estar mais completa aí. Beleza? Vamos então do Rei do Cabaré. Essa música aqui é minha. Do meu irmão Macarrão. Pode curtir e compartilhar. Vamos embora. Mais ou menos assim. Eu sou o rei, sou o rei do cabaré. Pego meu rosquinha e encho ele de mulher. Eu sou o rei do cabaré. Pego meu rosquinha e encho ele de mulher. Eu sou o rei do cabaré. Pego meu rosquinha e encho ele de mulher. Eu sou o rei do cabaré. Pego meu rosquinha e encho ele de mulher. Fim de semana todos caem na gandaia. Fim de semana quero um rabo de saia.
semana todos caem na bebedeira. Fim de semana só touro, só de zoeira. Fim de semana todos caem na gandaia. Fim de semana quero um rabo de saia. Fim de semana todos caem na bebedeira. Fim de semana só touro, só de zoeira. Não dá mole não, não tem mole não. Uma porrada é muito quente na batida do buscão. Não dá mole não, não, não tem mole não. Uma porrada é muito quente na batida do buscão. Solinho. Eu sou o rei do cabaré. Pego meu busquinha e encho ele de mulher. Eu sou o rei. Pego meu busquinha e encho ele de mulher. Fim de semana todos caem na cantaia. Fim de semana quero um rabo de saia. Fim de semana todos caem na bebedeira. Fim de semana só tô. Fim de semana todos caem na cantaia. Fim de semana quero um rabo de saia. Fim de semana todos caem na bebedeira. Semana só tô, só de zoeira. Não dá mole não, não tem mole não. Uma porrada é muito quente na batida do buscão. Não dá mole não, não, não tem mole não. Uma porrada é muito quente na batida do buscão. Simbora. Eu sou o rei do cabaré. Pego meu busquinha e encho ele de mulher. Eu sou o rei. Semana todos caem na bebedeira. Fim de semana só todos só de zoeira. Fim de semana todos caem na cantaia. Fim de semana quero um rabo de saia. Fim de semana todos caem na bebedeira. Fim de semana só todos. Não dá mole não, não tem mole não. Uma porrada é muito quente na batida de buscão. Não dá mole não, não, não tem mole não. Uma porrada é muito quente na batida de buscão. Pessoal do Marilena, Paraná, Diamante do Norte, Paraná também, Terra Rica. Mandar um abraço todo especial pra galera que eu conheço, lá em Nova Andradina, no Mato Grosso do Sul, Ana Aurilhana. Um abraço pra Mandaguaçu, do Paraná também. Segura tudo na Bahia, meu rei. Aquele abraço, tudo de bom pra vocês aí. E tome, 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 tome,
Mandar um abraço pra Garanhuns do Pernambuco e Saloá também no balão. Aquele abraço pro pessoal todo lá. Carvalho, aquele abraço, gente, muito obrigado pela presença de todos vocês aí, viu? Muito obrigado de coração, tá? A gente veio anunciar essa live aqui, era pra essa live ter sido transmitida sábado passado. Eu sei que muita gente ficou assim meio decepcionada, eu também fiquei, porque o problema não foi com nós, foi questão de equipamentos mesmo que não deu pra fazer. E a gente resolveu já fazer, divulgar essa live, foi quinta-feira pra cá. Então, queria agradecer mais uma vez, muito obrigado. Gente, lembrando a todos vocês aí, o pessoal quiser fazer a doação aí, ó, pra a Sofia, que ela tá precisando muito, que ela tem uma doença degenerativa, tá, gente? Se você quiser saber mais sobre ela, digite aí no Instagram a hashtag CureaSofia. Lá você vai estar sabendo de tudo, mais vídeo tem publicado lá falando do caso dela. Também vai ter conta bancária aí na tela do celular, aí do seu lado direito. Também tem um print aí com as contas bancárias. O pessoal pode doar qualquer valor, gente. Não precisa aquele valor, nada. Ou um real, dois real, três real, cinco real, dez real, quinze real, o que for. Tá? Tá valendo. O pessoal também quiser compartilhar essa live aí, pra tá passando mais pra gente, o pessoal tá sabendo, vai lá no Instagram desse também, lá dela, compartilhe também lá do Instagram dela também, pro pessoal ficar sabendo, compartilhe no seu Face, compartilhe no seu grupo do Face, compartilhe no grupo do Zap, tá? Beleza? E então vamos tá tocando aqui, beleza, gente? Do véio, quebrou os pinhaços do véio, quebrou os pinhaços do véio, quebrou os pinhaços do véio, quebrou. Olha o velhinho no meio do salão, o arnavio era cena até o chão. Olha o velhinho no meio do salão, o arnavio era cena até o chão. Uma
na chegada veio até do seu. Espinhaço do véi começou a endurecer. Espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou. Se balança, se balança, se balança, se balança. Espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi. Diga, diga, quebrou, espinhaço do véi quebrou. Olha o velhinho no meio do salão, com as novinhas descendo até o chão. Olha o velhinho no meio do salão, com as novinhas descendo até o chão. Uma tragédia veio acontecer. O espinhaço do véi começou a endurecer. O espinhaço do véi começou a endurecer. O espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou, espinhaço do véi quebrou. Manda um abraço, José Espíndola, que está pedindo gay. Manda um abraço, pessoal de Bauru. Aquele abraço, José, valeu. Duas vezes você. Todos os sonhos são teus, pois comigo debaixo de uma árvore, me contar que se apaixonou por alguém. É nesse dia aí, é somente nesse dia. Eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. Toda vez que você disser foi, eu vou responder só oi. No peito gritando te amo.
Pode chamar a galera, ela só assim. Valeu, José Espíndola. Sabe quanto tempo eu não te vejo? Cada vez você distante, mas eu gosto de você. Por quê? Sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer teu jeito frágil de ficar sem receber só você. Só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina de te amar todas as manhãs. Nos momentos mais difíceis, você é o meu divã. Nosso amor não tem segredo, sabe tudo de nós dois. E joga fora nossos medos. Foi saudade, diz pra ela. Diz pra ela aparecer. Foi saudade, vê se toca minha solidão por ela. Gente, aquele abraço todo especial pra vocês aí, viu? O Modesto tá pedindo um ar do Raça Negra. Daqui a pouco a gente vai tocar aqui. Já vamos tocar aqui logo, logo aí, em seguida aí. Simbora, gente. Muito obrigado pela presença de todos vocês, viu? Quero mais uma vez agradecer a todos. Valeu, Modesto. Simbora assim, ó. Essa que o pessoal pede muito. Roda no fluente. Alô, Alex, tocando Raça Negra aqui, ó. Cheia de manias, toda negosa, menina bonita, sabe quem é gostosa. Com esse seu jeito, faz o que quer de mim. Domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te deixar, você não quer. Não quer. Então me ajuda a segurar essa barra que é gostar de você. Na sua casa quero ir pro cinema, você não gosta. O motelzinho você tranca a porta. Então me ajuda a segurar essa barra que gosta de você. Quem sabe essa aqui, ó.
bater na tua cara e te chamar de safado. E fazer amor, fazer amor, fazer amor. Bonita e charmosa, coisinha dengosa. A Samara atrai, você não quer mais. A Samara atrai. Um beijo ardente, olhar que se pente. A Samara atrai, você não quer mais. A Samara atrai. Simbora! Tudo especial pra vocês, viu? Muito obrigado pela presença de todos vocês, viu? Mais uma vez, lembrando, pessoal, que quiser ajudar essa menina aí que tá precisando, só o pessoal ver aí na frente, aí vai estar os nomes das contas bancárias aí, o pessoal que quiser doar aí, tá bom, gente? Aquele abraço. Gente, tô ficando por aqui, vou tocar uma saideira. Muito obrigado pela presença de todos vocês aí, viu? Obrigado mesmo de coração. A gente aqui vai estar. Geralmente, a outra live a gente fez pela página, que era pra ser. E essa a gente tá fazendo aqui, gente, mas a gente tá mexendo. É a segunda live assim, que a gente tá fazendo pelo YouTube. E a gente tá trabalhando pra melhorar cada vez mais. Tenho certeza que na próxima a gente já vai estar mais completo e tudo, tá? Aquele abraço. E todo especial pra vocês, viu? Vou tocar aqui a saideira.
Simbora. Segredo entre a gente, o meu que estranho é recente. Você tá arrumando que ela revirou. E esse sentimento pendente persistiu bagunçar a minha mente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que você poderia ter escolhido algo menos complicado, que não tivesse no presente uma pessoa do passado. E aceitar essa situação é uma prova de amor. Mas eu prefiro que você me faça só mais esse favor. Ainda não me chame de meu Deus, ainda não me chame de bebê. Eu quero assim que ela me chamar, o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame, ainda não me chame de bebê. Eu quero assim que ela me chamar, o apelido carinhoso é mais difícil. Amor não é segredo entre a gente, que meu término é recente. Você tá arrumando que ela revirou. E esse sentimento pendente persiste bagunçar a minha mente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que você poderia ter escolhido algo menos complicado, que não tivesse de presente uma pessoa do passado. E aceitar essa situação é uma prova de amor. Mas eu prefiro que você me faça só mais esse favor. Ainda não me chame, ainda não me chame de bebê. Eu quero assim que ela me chamava, um apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu rei, ainda não me chame de bebê. Eu quero assim que ela me chamava, um apelido carinhoso é mais difícil. Vou mandar um abraço pra Helena Alves, Modesto. Beleza, Modesto, valeu, gente, muito obrigado, viu, pela presença. A gente vai estar planejando aqui uma live aqui melhor ainda pra vocês aí, viu? A gente vai, na próxima a gente vai fazendo dia de domingo à tarde aí, o pessoal tá curtindo mais de boa, beleza? Meu gente, muito obrigado pela presença de todos vocês. Pessoal, se quiser ajudar aí a Sofia, vai lá. Vai no Instagram, vai na página do Instagram, hashtag CuriaSofia, tá? Curte, compartilha esse vídeo aí. Manda não. Me fala aí como é que tá. Então vamos tocar mais essa aqui, ó. 391, viu? Arroba Paulo Moraes 391. Vai lá na página também, curte lá, segue lá na página lá. É arroba Paulo Moraes Show. Pesquisa aí, curte lá e segue lá, beleza? Canal, pessoal que não se inscreveu no canal do YouTube, aí escreve Paulo Moraes Oficial, beleza, gente? Me arrependi.
você perdoar. Não aguento essa saudade, esse amor vai me matar. Sou vassalinho e vou querendo voltar por mim. Na escuridão da noite, bem longe dos teus carinhos, eu já procurei abrir nos braços de outra pessoa. Todo o pessoal ali, pessoal da Rádio Terra HD, aquele abraço, gente. Dando um abração também pro JC Locutor da Rádio Planalto Web Mix, lá de Planalto do Sul do Teodoro. Mandar um abração também. A todos vocês aí, viu? Aquele abraço muito especial a todos vocês. Simão! Aqui na caneca do chai. É. Gente, então vamos fazer o seguinte, já que o pessoal tá pedindo aí muito aí, ó. Na próxima live a gente vai estar fazendo um contexto melhor aí, tá bom? E o pessoal que quiser mandar foto aí, pode mandar no zap 018 981 394621. 018 981 394621. Beleza? O pessoal pode mandar as fotos aí, que a gente vai estar fazendo com todo prazer vocês aí, beleza? Vamos tocar aqui alguma coisa aqui, vamos, segura. Pera aí, gente, segurando aí mais uma vez, abrir. O pessoal quiser seguir lá no Instagram, Paulo Moraes 391, na página no Facebook, Paulo Moraes Show.
E no YouTube você já sabe aí, Paulo Moraes Oficial. Se inscreva aí no canal, dá aquele joinha, beleza? Ativa o sininho aí, ó. O pessoal tá recebendo as notificações aí, beleza, gente? Fica, amor, por favor, não desaba. Fica junto e contigo eu me amarro. Pois teu jeito, teu sabor me atrai. Só não vou quando você diz que vai embora. Fica, amor, por favor, não desaba. Fica junto e contigo eu me amarro. Sabor me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem brilhar, vem dançar, só de cor. Bom demais ter você comigo, amor em mim. E pegar, abraçar que chega e ver. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar e vem dançar, sorte cor. Bom demais ter você comigo, amor em mim. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só assim no bailão. Só levanta quando você diz que vai bom. Fica, amor, por favor, não desaba. Fica junto e contigo eu me amarro. Pois teu cheiro, teu sabor me atrai. Só não é bom quando você diz que vai. Pessoal que pediu aí pra gente tocar mais uma música, vou tocar assim. Vai convidando a galera aí. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, lobo mau, lobo mau. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, o lobo mau. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, lobo mau, lobo mau. Chega na festa, ele só quer tirar onda. Com as meninas cinquentonas, pensam que tá babô. Não dou conselho, prefiro ligar olhando. 15 anos de aposentado, ele vai se apaixonando. Tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, o lobo mau. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, lobo mau, lobo mau. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, o lobo mau. Eu tenho um amigo que quer ser o lobo mau. O lobo mau, lobo mau, lobo mau. Tome, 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 forró. Manda um abraço, ele tá pedindo bem. Senhora, como é que... Quem pediu aí? Ô, Genilson, eu vou ficar devendo essa, mas vou mandar uma boa aqui pra vocês aqui, beleza? Coração virou de vez, tá, tá, com saudade da vez, tá, tá, com saudade da vez, tá, loucuras que a gente fez. Coração virou de vez, tá, tá, com saudade da vez, tá, tá, com saudade da vez, tá, loucuras que a gente fez. Tô com saudade dela, do abraço dela, vou falar com ela, pra gente se encontrar. Vai ser daquele jeito, vou fazer direito. Vou na casa dela, é hoje que eu durmo. Coração virou de vez, tá, tá com saudade da vez, tá, tá com saudade da vez. Thank you.
Eu tô com medo de me apaixonar. Essa menina tá mexendo comigo, vai remolando danadinha sem ar. É desse jeito, tô correndo perigo. Eu tô com medo de me apaixonar. Essa menina tá mexendo comigo, vai rebolando sabadinha sem ar. É desse jeito, tô correndo. Rebola, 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 vem. Não seja engado, eu sou seu neném. Rebola, bola, rebola, rebola, vem. Não seja engado, eu sou seu neném. Valeu, gente, muito obrigado, viu? Pessoal, tô fazendo um pedido aí, pessoal, para doar e para a causa da Sofia. Hashtag cure a Sofia, viu, gente? Toca assim. Aquela rua não é a mesma rua, ficou tão diferente desde que você mudou. Aquela casa não é a mesma casa, agora está tão triste, sinto falta de você. E quando eu olho pra janela não te vejo, sinto falta e desejo do amor que eu senti. Sua presença satisfaz e me fascina. Você é a menina que nasceu só para mim. Ainda me lembro do bilhete carinhoso que você escreveu quando eu te conheci. Você dizia que amava, me adorava, dizia que queria ser a minha namorada. E eu fiquei contente e gostei, pois você é diferente de outras que eu conheci. Cabelos pretos, lábios cor de rosa, você é uma rosa que nasceu só para mim. Valeu, gente, muito obrigado. Queria agradecer mais uma vez a presença de todos vocês, viu, de coração. Fazendo mais uma vez o pedido a todos vocês aí, quiserem doar aí pra Sofia. Pessoal, compartilha o vídeo aí, vai no Instagram também lá, acessa lá a conta no Instagram, hashtag cure a Sofia, vai lá, curte, compartilha aí, se possível for, ajude nessa causa aí, tá, gente? Eu vou estar soltando agora aqui um vídeo e vai estar passando aí. No começo vai ter uma música aí, tá? A foto das pessoas que mandaram. Alguns não deu pra gente colocar aqui porque o tempo muito curto, mas logo à frente do vídeo vai estar passando assim, você ter noção do caso dela, beleza? Aquele abraço, fui, que Deus abençoe a tudo. Uma boa noite, um bom fim de semana, um bom domingo pra vocês aí. Fica com Deus, fui, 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 fui. Aquele abraço do Paulo Moraes. Tchau.
grande amor brilhando em mim. Gente, a gente quer falar agora de uma campanha que a gente está fazendo. Na verdade, é muito importante que você dê atenção para esse momento. É uma campanha Cure a Sofia. É uma campanha para ajudar a Sofia, uma menininha que tem AME. AME é uma doença raríssima chamada atrofia muscular espinhal. Veja só. Você sabia que o custo do medicamento dela, não é engano, não. É isso mesmo. É de 12 milhões de reais. 12 milhões de reais. Está sendo feita uma campanha que você pode nos ajudar e ajudar a Sofia pelo Instagram, @cureasofia. @cureasofia. Somente com este remédio, que custa 12 milhões de reais, a Sofia tem condições de sobreviver. Somente com esse remédio. Por isso, você pode entrar no Instagram, @cureasofia, tá bom? A gente apelida ela, cada semana ela tem um apelido diferente. Uma hora ela é a Jabubim, ela já foi o hambúrguer com queijo. Os filhos pra gente, na verdade, sempre ia compor a família e ia ser uma parte muito importante da nossa vida. Ah, com 3 meses ela vai começar a levantar o bruxo, com 4 meses ela vai sentar. E, enfim, começamos a perceber que ao contrário. A Sofia era muito calminha, a Sofia não se mexia muito, ela não tinha movimento nas mãos. E o principal, que era o bruço dela, ela não conseguia segurar o pescocinho. A gente tentava pôr ela sentada, mesmo que encostada, e ela caía. Hoje, depois que a gente recebeu o diagnóstico de AME, a gente sabe que é uma doença degenerativa, que diariamente a Sofia tem perda de neurônios motores. Tudo que a gente fala de musculatura, ela vai perdendo. Né? Então, por isso que perde, além dos movimentos, perde essa questão de deglutir, de poder comer sozinha e depois respirar sozinha. Quando a gente descobriu que o medicamento custava 12 milhões de reais, que era o medicamento mais caro do mundo, e assim, é um dinheiro que a gente não tem, e como chegar nesse dinheiro, né? Como? E quando o médico, eu recebi essa notícia referente à Sofia, ali me faltou o chão. Eu não posso fazer nada. Quando eu descobri, eu morri um pouquinho, né? Foi, assim, muito difícil, porque uma notícia dessa O médico, no começo, ele foi bem rigoroso para nós. Falou que tudo que a gente pudesse fazer teria que ser rápido. Graças a Deus é uma doença que tem tratamento, né? Por isso que a gente está correndo. A campanha Cure a Sofia começou eu e minha esposa. Estendemos para 2 amigos. Quando fomos ver, tinha 4. Nós não estávamos mais dando conta. O telefone não parava de tocar. Eu falei para o Alex, se a gente atingisse 12 milhões de pessoas e cada um desse R$1,
a gente ia conseguir os 12 milhões. A gente está pedindo para doarem vida, doarem esperança para nós, né? Ajudarem o Cúria Sofia a chegar até o medicamento que ela precisa para ter uma vida. E o primeiro passo é atrás do medicamento que pode não deixar com a dor. Fala pessoal, tudo bem? Convido vocês a conhecer o caso da Sofia. Então, ó, tem a campanha Cúria Sofia. Eu quero muito que vocês participem. Olhem pela vida dessa princesinha linda e eu tô aderindo a essa campanha. Valeu? Grande abraço a todos e se liga no caso da Sofia. Vai contar para ela que foi uma história de sucesso, que foi uma história louca, mas que foi uma história de vitória, porque eu tenho certeza que a minha filha vai vencer o AMI.